A Bia está dizendo o seguinte: comandante Zé, está delirando. Acabar com o Hamas é o mesmo que dizer que se é possível acabar com o tráfico de drogas. Deixa eu te falar uma coisa. Só na Nova Resistência, o Rafael Machado, o Bia, ele fez um Twitter, deu uma tweetada, acho que foi ontem. Ele falou a quantidade de grupos que tem em Gaza. Que o pessoal acha que é só o Hamas, não é. Tem uma porrada, eu contei uns 8 ali. É um mosaico, exatamente. Então, gente, Israel sabe disso, sabe que aquele é um vespeiro, você vai acabar com o Hamas, vai entrar outro. Isso não tem mais solução. Essa é que é a verdade. Nós estamos num problema, gente, e o Ricardo está colocando muito bem aqui, nós estamos com um problema que é muito maior do que vocês pensam, mas é muito maior. É, esses problemas não é uma coisa como a Segunda Guerra Mundial, você ia lá, tomava uma colina, os alemães, você acabou com os alemães, tomou a colina e acabou, a história acabou ali. Né? Mas a guerra, essa contra-insurgência, ela não é assim, a história não acaba. Você vê, a gente estava discutindo aí o problema de você tomar a cidade. Você vai, toma uma linha e tal, beleza, ah, cheguei na posição com atraso, o local, beleza, tomei a estação ferroviária. Só que dali a pouco esses caras estão nos túneis e surge atrás da gente, Ricardo. Não tem jeito uma coisa. 4 mil pessoas, gente, vamos dar uma. Ricardo, tá contigo, vai devolver a bola para você aí. Não, tem. Bem, nós estamos aqui, primeira coisa que nós temos que falar, que o Hamas já ganhou. O Hamas ganhou, porque no que sobrar um, se sobrar um, né, e continuar lançando mísseis, mesmo que não seja o Hamas, eles vão dizer que ganharam a guerra e estão na resistência. O que Israel vai conseguir é degradar ao máximo, né, ter como objetivo militar a destruição do Hamas, é um erro. Aí, segundo, uma coisa que eu já falei em outras lives, mas é bom repetir aqui, que eu não sei se eu falei aqui, nós olhamos esses grupos, né, Hamas, Hezbollah, Jihad, como se fosse um monolito. E, na verdade, eles não são. Eles são um mosaico de grupos, né, cuja a liderança consegue controlar apenas uma parte deles. Mesmo o Hamas, que é um pouco mais centralizado do que outros grupos, ele... né, controla apenas aquele seu pequeno exército. Dizem, né, dizem que dos 20 mil combatentes do Hamas, né, apenas 4 mil estão sob o controle da direção. E são esses 4 mil que têm as melhores armas, que lançam os mísseis, não lançam só foguetes. Né, são eles que produzem os armamentos. E esses outros grupos, que são próximos, são usados... usam, vamos dizer assim, o label, né, o rótulo Hamas, mas não estão identificados, né, corretamente. Por quê? Porque eles têm uma atuação independente. Então, fica muito difícil você destruir uma estrutura em rede. Né? E como, quer dizer, fica difícil, mas como você poderia fazer isso? Conquistando corações e mentes, oferecendo alternativas. Né? Desculpa, né, eu vou desagradar um monte de gente aqui, mas tá, qual a alternativa que Israel está oferecendo? Uma alternativa. Olha, não fiquem do lado do Hamas, porque comigo vocês terão água, comida, boas casas, escola para as crianças, universidades, e nós vamos ter um futuro com vocês, integrando, né, o Estado palestino ao Estado israelense. A resposta de Israel é sempre um ponto acima. Né? Ela é sempre mais dura do que o Hamas fez o ataque. É esse que é o grande problema. Por isso que eu falo que, estando na mão dos radicais, essas soluções não aparecem. Esse governo, né, do Netanyahu, ou do Netanyahu, como queiram, ele é um governo de extremos. Ele tem ultra-religiosos e nacionalistas. É esse pessoal, né, que cria colônias lá na Cisjordânia, né, que a gente não sabe ainda porque ainda não se levantou. Né? É esse pessoal que faz operações lá em Jerusalém, que confronta outros grupos, que inclusive confronta católicos, por exemplo. É esse pessoal que defende, né, a redução de Gaza. Redução de Gaza, o que, que significa? O que eu entendi é a destruição de Gaza. Aí você não sabe se é Gaza, a cidade, ou se é o território.
porque eles estão atacando. É uma coisa que, do ponto de vista militar, é incompreensível você destruir todo o mobiliário urbano e as pessoas, né? Como é que você... Cada prédio, cada casa, cada pessoa que morre e sobrevive um da família, esse um da família vai vingá-los. Então, a perspectiva é que esse conflito se estenda mais ainda. Por quê? Porque você não tem uma área de escape. Você não mostra, para o outro lado, alternativas. A gente pode falar aqui do que pode ser feito em termos militares, né? Entrar com blindado, tentar limpar os túneis, apesar que hoje a doutrina não faz isso, né? Você identifica o túnel, né? Identifica, você normalmente lança ou granadas de fósforo branco, termobáricas, né? Ou incendiárias, para acabar com o oxigênio e queimar tudo que está lá dentro. Hoje não tem aquele negócio que tinha no Vietnã, que o cara, né, ia com uma lanterninha e a pistola, né, e descia. Hoje não tem mais isso. Hoje você joga granadas termobáricas, você joga fósforo branco lá dentro para incendiar tudo, né, acabar com o oxigênio e explodir tudo que está lá dentro. Você não entra no túnel mais. Você chega lá, destrói tudo, desaba o túnel e você resolveu o problema. E você vai achar as outras entradas.